meus amigos, tudo bom? O vídeo de hoje eu vim fazer pra vocês um vídeo super legal. Que o vídeo de hoje é slime com fungo, slime ruim e slime boa. E, gente, eu não trouxe todas as minhas slimes, eu trouxe a maioria, né? Porque, como vocês sabem, eu tenho muitas slimes. Se vocês quiserem que eu faça a parte 1, a parte 2, a parte 3, a parte 4, a parte 5, e a parte 6, e a parte 7, a parte 8, a parte 9 e a parte 10. Deixem o seu like, se inscreva no canal pra não precisa ser inscrito. Então, se inscreva no canal pra caso você não seja inscrito, se inscreva pra não perder nenhum vídeo super legal, gente. Porque a gente tem muitos vídeos legais. E, gente, vocês devem estar me perguntando: por que você, Cecília, não está com a luva? Gente, a luva... Eu mostrei a bolsa da Luiz. Gente, deixa o like também, pra, se vocês quiserem que eu faça um vídeo mostrando a bolsinha da Luiz, que hoje eu mostrei, né, tudo e tal. Se inscreva no canal, tá bom? Ative o sininho também. Ative o sininho também. Então, gente, vocês devem estar me perguntando por que a Cecília não tá com as luvas. Gente, as duas luvas estão aqui. Então, se a slime tiver com fungo, eu coloco a luva pra mexer a slime que tá com fungo. Se ela não tiver, eu não preciso colocar a luva, tá? E isso daqui é pra proteger do fungo. E eu não vou colocar direto, porque... Gente, eu não sei porque eu coloquei isso daqui de cozinheira. E o meu palitinho. Primeiro slime. Gente, eu só trouxe 6 slimes, tá? Depois eu trago mais 6, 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 mais 6. Primeiro slime é esse. Olha, ele é amarelo. Gente, na câmera percebe que, né, uma slime verde. Gente, olha esse pontinho. Não, gente, ela tá muito boa. Olha isso. Eu fiz, eu lembrei que eu fiz ela. Eu lembrei que ela é clear. E eu fiz ela há 7 dias, né? Porque, gente, eu coloquei uma cor com ela. Eu não queria ela totalmente clear, então eu deixei dessa cor aqui. Mas ela tá bem boa. Não tá totalmente clear, porque eu só deixei ela 6 dias. Então ela vai... Então, amanhã, né? Então, amanhã é o último dia que ela vai ficar clear. Então vai para as luvas. Ai, tá estranha essa slime. Ah não, gente, mais uma slime boa. Ela é a Cláudia que eu fiz ontem no vídeo, gente.
fiz ontem com vocês no vídeo. Fazendo slime Cloud. Amei essa slime. Mais uma slime boa. E, gente, eu tava achando estranho. Porque ela tava se desmanchando. E parecia que ela tinha umas pedrinhas. Mas é assim mesmo. Então, mais uma slime pra duas em boas, hein? Ai. Olha isso. Coloca aí. Ai, ela tá com fungo, mãe. Gente, pra quem não sabe, a mãe tá filmando. Ai. Ela tá com fungo, olha. Ai, era uma slime butter. Slime com fungo. A próxima slime é essa. Ai, que cor horrível. Tem espuma aqui. Essa cor é... Eu nunca tinha visto essa cor. Ah, gente! Fiz essa slime ontem. Não, antes de ontem. Ela tá muito boa. Eu não fiz em vídeo, tá? Só duas slimes que eu não fiz em vídeo. Essa e a amarela. Então, uma slime boa. 3 slimes boas e uma slime com fungos ruim, né? Assim. A próxima slime é essa. Tenho certeza que ela não tá com fungo. Que eu fiz ela ontem, então já sei que ela não tá com fungo. Tem uma coisinha roxa nela. Não sei se dá... Meu Deus, é corante. Lembrei. Foi. E essa slime também é muito boa. Eu não fiz em vídeo. Quase grudou no cabelo. Grudou, né, no cabelo. Mãe, desculpa se você estiver assistindo esse vídeo. Mas a slime é boa. Não, tá. No fundo. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Mas tá ruim, né? Tá bom. Eu não gostei. Tá bom. Porque eu tô suando. Não é porque é por causa disso. Porque é para com slimes que eu amo, entendeu? Tá sem noção. Gente, bye.